Inauguração do bar executivo no Clube Cacetiro está sendo um sucesso. Esse bar estava sendo muito esperado, né, Fernanda? Esse bar era o nosso sonho. A gente não tinha onde ir na cidade. Um bar legal, um bar bem feito, um bar refinado. O Clube Cacetiro merecia isso fazia muito tempo. E hoje nós estamos entregando o nosso bar executivo. E olha aqui, ó, é para ser feliz. Esse é o objetivo. Então, pessoal, traz a tua esposa, traz tua namorada, traz teu namorado. Cara, vem pra cá. Então, pessoal, é um horário diferenciado. Nós vamos ter um bar aqui que funciona das 18 até a 1 hora da manhã todos os dias. Então, eu tô pedindo pra você, prestigie, valorize esse espaço. Foi feito com muito carinho, foi feito com muito bom gosto. A Rô tá aqui comigo, ela é responsável pela decoração. Sofreu um monte pra decorar isso aqui. E olha, pro meu gosto, ficou show de bola. Só falta você. Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry, be happy. The landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry, be happy. Look at me, I'm happy. Don't worry, be happy. I give you my phone number. When you worry, call me. I make you happy. Don't worry, be happy. Ain't got no cash, ain't got no style, ain't got no gal to make you smile. But don't worry, be happy. Cause when you worry, your face will frown, and that will bring everybody down. So don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, don't worry. Don't do it. Be happy. Put a smile on your face. Don't bring everybody down like this. Don't worry. Estamos aqui na inauguração do bar executivo do Clube Cacetiro. Mano, que alegria ver o clube com mais uma estrutura linda como essa preparada para receber o sócio, né? Com certeza, Nanda. Estamos muito felizes hoje por entregar mais esse empreendimento para os nossos associados. Era uma reivindicação antiga do nosso sócio e a gente trabalhou, batalhou e conseguiu trazer isso aí. Esperamos que toda a nossa sociedade venha usufruir desse espaço, que eles são merecedores de tudo isso. Eu, junto com a minha diretoria, fazemos questão de estar inaugurando obras, que é o que o nosso sócio quer, sempre novos empreendimentos. Amanhã teremos novidades também, com certeza vocês vão estar por aí e vão ver novidades que teremos para o nosso sócio. Muito obrigado por essa noite.
esperando o ônibus da escola, sozinha. Cansada com minhas fiastres, fartos. E rezando baixo pelos cantos, por ser uma menina má. Sonifera.